jogar em frente e com as condições que são mais do que perfeitas para ir mais longe ainda. Já conhece o Safety Baby Bed? Olá, muito boa tarde. Olá, boa tarde. Mais uma senhora maravilhosa, cheia de vontade de criar coisas maravilhosas também. Exato. Tudo bem? Tudo bem. Bem disposta? Tá, sempre. Sempre bem disposta. Isso é um trabalho difícil, não é? Mas ainda bem, temos de ter pensamento positivo. Sim. Também penso nisso. Bem, é óbvio que eu como mamã mal olhei para o seu projeto e para a sua ideia e para o seu negócio também, Bimam, para pais e filhos, conforto e bem-estar para a segurança do seu filho, quem é qual não é mamã ou papá que Exato. Deseja isso acima de qualquer coisa, como é óbvio, não é? É prioridade, não é? Sempre assim. Prioridade para nós. Agora, criar uma ideia, passar da ideia e da vontade e desta nossa missão como pais para criar um sistema de segurança... Vai aqui uma outra conversa, não é? Também Exato. A sua formação ajudou. Conte-me tudo. Primeiro, mamã. Primeiro mamã, sem Temos que sentir na pele, obviamente, aquilo que é termos um bebê e naturalmente as preocupações. Sendo que morte súbita é algo que assusta profundamente qualquer pai, qualquer mãe e naturalmente que queremos nos proteger imediatamente desde o início. Foi a pensar nisso também que criou este sistema. Foi exatamente, e só pensar nisso. Foi? Exatamente. Estou tão assustada com essa possibilidade, obviamente, que tem que criar aqui um sistema de segurança, o Safety Baby Bed. Foi um bocado assim. Portanto, nas aulas de preparação para o parto, havia sempre muita aquela preocupação dos profissionais de saúde. Não é? Ficamos um pouco Exato. Assustados até. E causa-nos alguma inquietude, claro. Não é? E como também, se calhar, o bichinho, eu trabalhei muitos anos ligada à saúde, não é? Tive sempre desde a formação, sou bioquímica de formação, depois estive sempre ligada, trabalhei no Hospital de Santa Maria da Feira, no IPO, e depois muitos anos... Na... Muito bem, Santa Maria da Feira, sou do lado da zona. É? Pronto. Uhum. Adorei estar lá. Sim. E então depois integrei também o Instituto de Investigação na Escola de Medicina em Braga, na Universidade do Minho. Muito. Portanto, esse bichinho da investigação se calhar levou-me um bocadinho a aprofundar esses conhecimentos e essa informação, essa busca de informação em relação a esse assunto que me causou alguma inquietação. Muito não é? Bem. Foi com a Universidade do Minho. Sim, que a Universidade... desenvolveu também este projeto. Sim, entretanto integrei alguns programas que me ajudaram a consolidar um bocadinho este projeto, não é? Que foi um grande input que eles tiveram. Claro. Também numa pós-graduação em empreendedorismo têxtil que fiz com o CITEV e que, no qual resultou também o primeiro prémio. Desse, obrigado. Nesse programa de novas empresas tecnológicas têxteis. Muito bem. E, portanto, ajudou um bocadinho também, inicialmente, até o que mais impulsionou foi quando, para testar um bocadinho essa ideia e ver que. O Safety Baby Bed, se esse projeto realmente tinha alguma viabilidade. Concorri também a um concurso de empreendedorismo a nível nacional e em cerca de 18.700 projetos nós fomos semifinalistas. Fantástico. Portanto, foi um ótimo indicador e ajudou-me realmente a avançar. A dar o saltinho de frente, não é? A dar o salto em frente. Muito bem, portanto, e como podem ver aí em casa, há uma grande vontade, mas há todo um caminho a ser feito. Certo. Não há, não se pode nunca desistir. Exato. Certo? Foi uma preparação e foi um longo caminho. Step by step. Quanto tempo até chegarmos aqui? Ora bem, cerca de um ano e meio. Ótimo. Portanto, houve todo o desenvolvimento do produto, toda Obviamente. A investigação, não é? Também com o apoio do Hospital de Guimarães, que ajudou também a desenvolver um bocadinho este projeto, também para testar as questões de segurança, não é? E, como obviamente, é óbvio, quando falamos de bebês, testes nunca vão Exatamente. Deixar de fazer sentido. Mesmo em termos de segurança do próprio sistema, não é? Em si, já foi testado por uma empresa mesmo certificada e que realmente verificou e consegue portar Sim. até quase 20 quilos de bebê, no horizontal, Sim. não é? Sim. Os seus bebês, nunca chega são bebês? Não. Foram cobaias? Já passaram não, essa idade? Não, passaram. Aliás, idade? Foi com eles, foi a partir deles, mas não conseguia, portanto, só foi desenvolvido com essa necessidade. Claro, já eram maiores. Já eram Estamos maiores a falar de bebês, bebê até 4 anos. É assim, o sistema de segurança é usado normalmente... Um bocadinho agora do sistema de segurança em si. Exato, pronto. Está aí ao seu lado. Vamos a isto. Isto é um design, protótipo. É? Isto é um protótipo, não é? É a simulação de uma cama, de um colchão.
E, portanto, os bebés nos primeiros meses de vida não têm ainda bem desenvolvido o reflexo de defesa, não é? Nem a percepção, muitas vezes, da obstrução. Portanto, muitas vezes não é aquela passagem de informação ao cérebro dizer que ele está obstruído. Uhum. E muitas vezes ele não reage. Também, às vezes, tem a ver com as questões dos níveis de serotonina, que não são os adequados. Uhum. E a serotonina é exatamente a responsável pela respiração, pelos ritmos cardíacos, etc. Muito bem. Só que lá está, nesse caso, ninguém nos diz, quando o bebê nasce, em que modo de maturação ou como é que está internamente. Não é? Temos que estar sempre de vigia. Exato. Por isso é que temos atuado e tem havido tanta preocupação por parte dos profissionais de saúde em passar algumas recomendações porque são essas medidas preventivas que têm feito baixar realmente esse índice de morte, não é? Porque a morte súbita é a maior causa, portanto, é a maior causa de morte nos países desenvolvidos. Sim, okay? Tem a ver com o bebê ficar obstruído porque, efetivamente, não tem essas capacidades ainda desenvolvidas, não é? A asfixia é um dos fatores de risco, entre outros, há várias causas que ainda são desconhecidas, mas existem já alguns fatores de risco associados e conhecidos. E este é um deles, ok? Pronto, a questão, por exemplo, da posição de barriga para cima, que eles tanto recomendam, eles verificaram que realmente essa foi... A chamada bebê feliz a dormir, exato. Com os bracinhos assim. Exato. Porque foi o que realmente eles verificaram que baixou imenso esse índice de morte. Uhum. Pronto, então o sistema... Aqui temos o nosso bebê, bracinhos para cima. Faz com que ele realmente se mantenha na posição recomendada. Como é que se mantém? Portanto, ele tem... O bebê fica preso? Ele tem mobilidade, o sistema abre totalmente. Se o bebê vier a dormir, é só colocar na cama, né? Fechar o sistema. Portanto, não o incomodamos, o sono dele. Pode-se é tipo uma movimentar. Fralda. Ele movimenta-se. Temos aqui algum facilmente. Exemplo deste, sem ser o protótipo que possamos abrir? Sim, podem abrir. Podem muito abrir, bem. Sim. O design, também parabéns pelo design, é sempre bonito também termos. Sim, nós optamos por uma coisa mais simples, mais clean. Portanto, seria assim, assim, certo? Certo. Muito bem. Na caminha. Na cama. Abre de lado. Abre dos dois lados. Dos dois lados, claro. E aqui tem o sistema. É colocado aqui. Que se abre na totalidade, se ele vier a dormir, como se fosse uma fraldinha. Ok? Isto tem que ser mesmo forte, que é para segurar o bebê. Okay? Portanto, e ele fica aqui repetido. Risco. Claro que quem está lá em casa penso que estará a perguntar o mesmo que eu. Então, mas o bebê quer se mexer, movimentar. Ele move-se, ele tem mobilidade. Okay? Ele tem mobilidade à vontade. A única coisa que fica é retido na parte de baixo. Portanto, ele assim não escorrega para baixo dos lençóis. Outras das causas. Exatamente. Tem a ver, porque de facto, com... há uma grande. Alguns estudos indicam que uma parte dos bebés vítimas de morte súbita foram encontrados exatamente com a cabeça coberta com a roupa de cama. Portanto, eles não se conseguiram defender. Sim. E essa é a questão. Terrível, essa perspectiva. É, mas graças a Deus está a diminuir bastante. Aqui mostra um bocadinho, portanto, na realidade, não é? Com o bebê real. Como é que o sistema funciona? Também para verem um bocadinho que realmente é prático, é fácil usar o sistema. Uma delícia. Até quantos quilos? Portanto, com o sistema de segurança, o sistema de segurança aporta até 20 quilos, mas nós nunca vamos usar até esse peso, porque o bebê atinge esse peso a partir dos 4 anos, não é? E ele só vai usar o sistema até no máximo um ano. Portanto, já, maior... já não é para o meu bebê, que já é um bocadinho não, maior. Não. A maior porcentagem é mais recém-nascidos, sim, não é? A maior porcentagem está entre os primeiros 6 meses. Okay. Ah, muito bom. Mas quanto ele conseguir usar, ótimo, 6, 8 meses, ótimo. Pronto. Depois ele aqui, enorme... sim, aí tem mais temos as três posições de crescimento, à medida que o bebê vai crescendo, o sistema vai descendo. Para ele ter mais espaço e só ficar na parte, se calhar mais do corpinho da barriga. Exato, porque ele tem que ter o lençol de cima. Ok? Pelas axilas, que é o mais recomendado. Claro. Ou no máximo até aos ombros, para não chegar à cabeça. Ele aqui na lateral também é fixo, de maneira que não consiga puxar para cima da cabecinha dele. Quando não precisar... Bebês que se mexam muito, não é um bocadinho... Pois, isso cada tem a ver com o seu perfil, cada não é? Bebê com o seu perfil, mas à partida é como se estivesse na cama, não é? Portanto, ele mexe naturalmente, tem este raio, digamos assim, de mobilidade. E depois, pronto, é o natural. Agora,
Claro, depende também de cada, É como cada, nós, não é? Às vezes nós deitamos numa posição e acordamos na mesma dia a seguir, há outras pessoas que se mexem imenso. Claro, não é? Que sim. Pronto, bem, depois temos outros rapidamente. Depois de se usar. Sim, é só retirar, lavar. E não é só isso, tem a vertente mais prática também no modo de fazer a cama, porque o design encaixa diretamente no colchão. Fantástico, está sempre feito. Está sempre feitinha, exatamente. O bebê também não se destapa com tanta facilidade. Portanto, tem essa vantagem também acrescida. Muito bem, para além da outra, além que é da mais que é o foco. Importante. Claro, esse é que é o foco e o mais importante. Muitos parabéns. Obrigadíssimo. Bem, é um projeto a acompanharem e a terem, obviamente, ou no mínimo a descobrirem mais. E temos depois loja também online. A loja online e depois naturalmente também tudo o design. Em várias lojas. Sim. E em várias lojas também cá em Lisboa. Em Lisboa também. Boa. E a nível nacional também há algumas farmácias. Estamos a entrar nos hospitais e vamos pronto, as entregas são gratuitas. Ótimo! Por aí para Portugal, por isso. Também, muito importante. E é 100% algodão. Ótimo. Algodão percal, que é de maior qualidade. Portanto, também apostamos na qualidade. Claro, sim. Na próxima, acima de tudo. De bebês, não é? Sempre. Já sabe o que é que nos preocupa. Claro que beijinhos, sim. Beijinhos, tudo bom, parabéns. Obrigadíssimo. Obrigada, beijinhos. Tudo mais um bom projeto. Respira qualidade, empreendedorismo, sobretudo muita segurança. Hein? Uma força muito